Salve galera ligada no canal Goleiros, eu sou o Guilherme, começando mais um vídeo aqui do canal pra vocês, mais um review de luva pra vocês galera. Toda semana aí nós estamos trazendo review de luva aí pra vocês, somos um dos canais que mais tem esse tipo de conteúdo aqui no YouTube. Então galera, fique ligado aí que a luva de hoje é sensacional, a luva que eu tenho pra trazer, essa belezinha aqui ó, luva Poker Versality, uma luva sensacional, olha que luva linda. Poker aí é uma das marcas mais utilizadas por goleiros profissionais aí nas séries A, B, C, enfim, Brasil afora. Então hoje eu vou falar sobre essa belezinha aqui pra vocês. Mas antes, já peço pra você se inscrever no canal, peço pra você deixar o seu like, peço pra você compartilhar com os amigos, peço pra você continuar nos ajudando aí a crescer, já passamos de 2 mil inscritos. E logo logo terá sorteio lá no nosso Instagram, creio eu que até o final desse mês de março estaremos lançando o sorteio. Você que não segue a gente, segue lá, tá tudo na descrição, o nosso Instagram do canal, o Instagram meu, do Leandro, do Renato, do Júnior, dos nossos patrocinadores também. Então segue a gente lá. E só um recadinho galera, antes de começar a falar sobre essa belezinha. As coisas aqui em BH voltaram a fechar, voltou a estaca zero, então isso significa que as quadras estão fechadas, sem possibilidade de gravações, sem possibilidades aí de jogos também para trazer vídeos de jogos para vocês. Então continuaremos aí lançando um vídeo por semana até as coisas normalizarem, bacana? Mas peço que vocês continuem nos acompanhando, que a gente está trazendo vídeo, pelo menos um toda semana, e espero logo logo estar lançando dois novamente toda semana, bacana? Vamos falar sobre essa belezinha aqui, bora! Galera, como eu falei pra vocês, a luva que eu tenho pra trazer hoje é essa aqui ó, Poker Versality. Se liguem, olha que luva sensacional, que luva linda. Eu achei muito top essa combinação de cores. Olha, olhem mais de perto. Vou começar a falar aqui sobre essa belezinha, começando pela palma, que é o principal. Nessa luva temos uma palma de 3 mm de látex natural alemão, que é a palma PSG da Poker, que é a Professional Soft Grip. É uma palma aí muito boa, que tem um bom grip, uma boa resistência. Segundo a marca ali na vem escrito ali na case, ela tem de 0 a 10, 10 em grip, 10 em amortecimento e 8 em resistência. Então eu vou testar ela em campo, vou poder trazer essas informações melhores para vocês, mas segundo a marca, essa palma aqui traz esses benefícios aí para vocês. E além disso, temos mais 3 mm de espuma, que vai ajudar aí nos amortecimentos aí das suas defesas. Então, 3 mm de palma, mais 3 mm de espuma. O corte dessa luva, galera, como vocês podem ver, é o corte Gecko. Eu já trouxe algumas luvas com esse corte aqui, mas só que não custa nada falar novamente. Esse corte aqui, ele é um corte híbrido. Por quê? Até essa parte aqui, ele é um flat, como vocês podem ver, tá vendo? As costuras para fora com um micro mesh aqui no meio. Só que daqui para cima ele vem o roll finger, que aumenta a área de contato aí do látex com a bola, trazendo aí melhor possibilidade para você fazer as suas defesas. É um corte muito bacana, eu gostei bastante dele nas luvas aqui que eu utilizei, e ele inclusive aumenta a durabilidade aí da sua luva também, bacana? Da sua palma, então uma coisa muito boa esse corte aqui. Como vocês podem ver, temos o V-Note, algo padrão das luvas, para que quando você for fazer esse movimento não venha rasgar aqui na junção desses dois dedos. Temos o mini roll finger aqui também, que é para o seu dedão não ficar sambando dentro da luva, o látex aqui envolvendo até a metade do dedão, bacana? Vamos falar aqui sobre o dorso. Como vocês podem ver, o dorso é composto por micromesh, tecido micromesh, que é um tecido muito leve, muito confortável, que traz aí uma boa respiração na sua mão dentro da luva. E temos látex sintético envolvendo aqui boa parte do dorso, como vocês podem ver. Toda essa parte aqui é látex sintético, tá galera? Então, látex sintético ele traz maior durabilidade. Ele não fica tão vistoso, tão bonito como um látex natural, né? O látex natural ele dá um brilho maior no dorso, só que ele tem uma resistência muito maior. A maioria das luvas aí do mercado são látex sintético no dorso, porque por causa da durabilidade, que você realmente o dorso você acaba arrastando mais vezes no chão, você usa também para levantar. Então temos látex sintético aqui para aumentar a durabilidade. Como vocês podem ver, temos esses cortes aqui ó,
que são cortes de ergonomia. Isso aqui é uma coisa muito bacana. Isso aqui ajuda na hora de você fazer os movimentos com a mão, na sua mão dentro da luva. Na hora de fazer aí uma pegada, enfim, fazer as defesas, essas cortes aqui de ergonomia ajuda na hora de você fazer esses movimentos. Bacana? Eu vou estar calçando a luva aqui para continuar falando sobre esses detalhes para você. Para vocês, na verdade. Como vocês podem ver, dificuldade zero para calçar essa luva. Uma luva, primeira impressão aqui na mão, bem leve, bem confortável, tá? Uma coisa que, assim, é um ponto negativo que eu acho dessas luvas mais baratas da Poker, umas luvas meio que de entrada, é esse aqui, ó. Como vocês podem ver, a munhequeira fica sobrando muito. Aqui é uma munhequeira elástica, mas ela fica sobrando bastante, tá vendo? Olha aqui, ó, fica sobrando quase dois dedos aqui. Talvez se isso aqui fosse um pouco menor, ia ficar melhor, ia trazer um ajuste melhor aqui no punho, tá? Pode ser que é um ponto negativo e talvez até uma ideia para poker aí dar uma diminuída aqui para trazer um ajuste melhor, tá? Como eu já falei, munhequeira elástica, temos aqui uma alça para ajudar na hora de calçar e temos uma cinta padrão de látex sintético, como vocês podem ver, e aqui temos a área de personalização e na ponta uma lingueta aqui de borracha com o nome Poker. Vou estar fechando aqui para ver como é que ela fica. Ah, uma outra coisa, ela tem dois pontos de fixação, tá, a munhequeira? Então tem um ponto de fixação aqui e outro ponto de fixação aqui. Como vocês podem ver, eu fechei totalmente aqui, ó, e ainda fica sobrando um pouco aqui no punho. É aquela questão que eu falei para vocês, talvez tenha que usar alguma coisa enrolada no punho por baixo para trazer uma maior firmeza, tá? Na mão, assim, ela é uma luva muito leve, bem confortável. Essa aqui é uma luva que tem um custo-benefício muito bom, porque você às vezes acha nas lojas aí a 189, a 200 reais, a 210. É uma luva de entrada e com a palma PSG. Normalmente as luvas de entrada da Poker tem o látex SSG, mas essa daqui é PSG, então com certeza é um custo-benefício muito, muito bom. Bacana? Não é uma luva assim que tem uma construção a melhor do mundo, lógico, pelo preço, mas é uma luva que vai te entregar aí uma segurança, um conforto, uma possibilidade muito boa aí de uma luva muito boa na sua mão. Bacana? Então, sobre o tamanho, esse tamanho aqui é 11 e eu calço 11, ficou perfeito na minha mão, não ficou sobrando nem faltando nada. Então, se você quiser comprar essa belezinha aqui, você pode comprar seu tamanho normal. Bacana? Essa daqui não veio do Outlet do Goleiro, eu ganhei como premiação lá do aplicativo Goleiro de Aluguel, mas lá no Outlet do Goleiro você encontra essa luva aqui também para comprar, Poker Versality. Então, se você quiser comprar essa belezinha aqui, entra lá na loja Outlet do Goleiro, que é um dos nossos parceiros aqui do canal. Também está tudo na descrição. Bacana? Se você tiver alguma dúvida sobre essa luva aqui, deixa nos comentários que eu vou ter o maior prazer em estar te respondendo. Beleza? Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fique ligado que semana que vem temos mais review. Valeu? Fui!